Bem-vindos ao B de Barbárie. Vamos falar sobre o que eu assisti agora em janeiro? Bom, pessoal, no ano passado eu tentei levar lá pro canal um pouquinho dos filmes e das séries que eu tava assistindo, mas oficialmente vai aparecer aqui no canal agora um resuminho no final do mês com os meus assistidos. Eu falei dos filmes porque eu acabei não terminando nenhuma série ainda em janeiro. Eu comecei Pose, eu comecei RuPaul's Drag Race, primeira temporada do UK, eu comecei a 13ª do RuPaul's Drag Race, mas só vai terminar em abril. Então, só caos na área das séries. E eu vou reservar essas séries para falar com vocês quando eu tiver terminado, mas eu já estou amando Pose, podem ter certeza. Então, vou falar com vocês só sobre os filmes que eu assisti esse mês. E foram cinco filmes, eu fiquei bastante feliz. Ano passado eu fiz um exercício de tentar assistir um filme por semana e muitas vezes eu não conseguia. Em janeiro isso foi praticamente natural, que é aquela coisa que a gente fala de criar o hábito, né? Apesar de não gostar muito de ficar repetindo essas coisas, mas quando a gente cria o hábito, vira natural. Em janeiro, o primeiro filme que eu assisti foi o Wi-Fi Ralph, que é a sequência de Detona Ralph, em que a gente tem o Ralph e a Vanellope já depois de amigos, depois de toda aquela confusão. O volante da Vanellope quebra, né? O físico, né? Não o digital. E eles precisam comprar um novo volante na internet para que o jogo dela não seja desligado. Eu achei bem interessante essa nova aventura, porque eles vão viajar pela internet, tem um monte de brincadeira divertida com esse universo da internet. Eles vão entrar em contato com vários outros personagens de outros videogames, de outros universos, como as próprias princesas da Disney. E aí eu lembrei de um vídeo muito legal que eu assisti da Mikann falando sobre a influência de Shrek na Disney. E aí essa cena famosa da Vanellope com as princesas é um reflexo grande disso. Eu vou deixar aqui no box de descrição se eu encontrar para vocês, porque eu gostei bastante desse vídeo e da argumentação que a Mikann traz. Não é melhor que o primeiro filme, eu acho. Porque o conflito deles é um pouco mais fraco, a ideia é você aproveitar melhor as oportunidades no caminho dessa aventura para fazer uma comédia, para ser divertido. Mas foi uma experiência gostosa e estava disponível no Disney Plus. Depois eu acabei vendo o melhor filme que eu vi esse ano. Foi indicado para mim por um amigo meu, o Edu. Obrigada, Edu, pela indicação, amei demais. E assim, eu sei que é cedo, mas eu acho que vai demorar bastante para ele ser tirado desse pódio, se for tirado desse pódio, que é seu nome gravado em mim. Esse filme se passa em Taiwan, na época em que a lei marcial, que não permitia que pessoas do mesmo sexo se relacionassem, cai. E ele vai tratar principalmente de como não importa o que as leis dizem, quando a sociedade continua punindo os indivíduos. E a gente vai acompanhar dois amigos que estudam juntos, né? De modo geral, nos países orientais se separa, mesmo na idade adulta, os homens e as mulheres, se não na instituição, mas pelo menos em campos, em áreas da instituição. E aqui a gente tem então a chegada de garotas nesse espaço, e aí vão ter vários debates, como o da heterossexualidade compulsória, né, uma tentativa de não se ver como desviante. Mas o que eu acho mais bonito de Seu Nome Gravado em Mim é que durante todo o filme existe uma noção de realidade por parte do roteirista, no sentido de que eles podem fazer as coisas mais doidas por amor, as demonstrações mais bonitas, mas eles ainda sabem onde eles moram, onde eles vivem, o que as pessoas ao redor deles pensam. Então, todo momento você sente que eles têm o melhor possível dentro da realidade. E de alguma forma, ainda que seja triste dizer isso, é tudo que eles poderiam lutar por ter. E é muito, muito bonito. Muito bonito. Eu chorei assim. Eu contei 6 vezes. Mas tenho certeza que teve vezes que eu já tinha parado de chorar, mas ainda tava molhada em lágrimas e voltei a chorar. Porque esse filme me tocou de um jeito. Ele é muito sensível. Ele recupera minúcias que foram apresentadas no começo do filme com uma sensibilidade tamanha. Ai, gente, eu recomendo para todo mundo. Sério, todo mundo tem que assistir esse filme. Seu Nome Gravado em Mim tem na Netflix também. Depois disso, veio a queda. Porque eu assisti o pior filme que eu assisti esse ano.
É bom falar isso em janeiro, né? Porque você tem mais certeza. Quando tem muito filme na lista, você começa a ficar na dúvida. Mas o que acontece? Eu vi a resenha do Pieces of a Woman, que eu não vi tradução, mas seria Pedaços de uma Mulher. E eu tinha ficado muito, muito empolgada para ver esse filme, mas ele só é ladeira abaixo, assim. É a história de um casal, né? O marido é o Shia LaBeouf. E esse casal vai ter um filho, parto normal, em casa, com uma doula, e claramente vai dar errado esse parto. Essa é a proposta do filme. A primeira cena é uma cena. A primeira não, talvez a segunda cena. Mas assim, no primeiro ato, tem essa cena do parto, que ela é longa, que ela é aflitiva, ela te mantém preso na tela, preocupado com o que tá acontecendo. Ainda que você saiba que não vai existir filme, se der bom, você fica preso ali, né? Mesmo se você esquece a sua capacidade de prever as coisas assim, né? Por causa do envolvimento emocional que o diretor consegue te colocar na filmagem daquela cena. É sensacional. Só que aí depois me parece que o roteiro esquece a construção dos personagens em prol de chegar num ponto ali no final. E o que acontece pra mim, né? Eu vou colocar aqui no na linha do tempo os tempinhos em que eu falo de cada filme. Então, se você não quiser ouvir falar desse filme, você pode pular pro próximo, porque talvez tenha uns spoilers do final aqui. Pra mim, o diretor, o roteirista, enfim, a equipe quiseram que o final fosse o final de as mulheres da família reunidas e felizes com o que aconteceu no final. Só que para isso, eles tiveram que descartar o personagem do marido. Isso acontece de duas formas. Uma que para mim não faz nenhum sentido, apesar do marido ser um cara que tinha uma drogadição e que ele volta a usar, e a sua sogra oferece um dinheiro para ele ir embora, o que não faz sentido para mim não é que ele vai embora sem falar nada. A gente não fica sabendo se ele fugiu. Ele poderia ter fugido, mas ele não foge, ele vai embora, parece que consensualmente, mas a gente não vê essa cena, a gente não tem nenhum tipo de repercussão desse rompimento. É muito bizarro. A sogra, né, ali, ela quer o tempo todo que se processe a doula. E aí existe um momento em que a filha dela, de alguma forma, impede que isso aconteça, mais pro final, né, ela interfere no julgamento. E aí a mãe dela não fala nada, tipo, ela passa o filme inteiro enchendo o saco, dizendo que quer, porque quer, porque quer. E aí quando a filha dela cede, ela fica feliz. Aí a filha dela vai lá e atrapalha e ela, ai, não, tudo bem, filha, vem cá, vamos nos abraçar e sermos mulheres juntas e felizes, eu, você e sua irmã, mesmo a gente não se dando bem. Então assim, deixou muito irritada esse desenvolvimento do filme. Fora que tem uma parte super moralista ali em que o casal, os dois saem pra uma festa, cada um vê uma. Os dois pegam outras pessoas, mas tem aquela ceninha da mulher que beija o cara e ela percebe que está errado e ela volta para casa enquanto o marido a trai porque ele não percebe. Então, assim, essa carga moralista, sabe? Eu achei esse filme horroroso. Assim, a cena, o começo eu achei legal, mas o final, o resto, ladeira abaixo. Desculpa. Se você quer ver, tá disponível na Netflix. O quarto filme que eu assisti também foi um filme muito, muito legal. E foi o Já Não Estou Aqui, que é um filme mexicano. Foi indicação do Vinícius, do Latinas Leituras, lá do Instagram. E, cara, é um filme bem legal. Ele vai falar principalmente sobre a relação cultural, né, de um povo. E aí, focado no México, ele vai falar da cumbia, que é um ritmo regional. E a gente vai ter esse ambiente periférico em que os jovens ligados ali até a marginalidade tem essa relação com a dança, com a cultura e com os bailes. Por um motivo ou outro, que eu não vou contar, o Ulisses precisa ir para os Estados Unidos e a gente vai ver a narrativa dele acontecer em paralelo nos Estados Unidos e no México, para só mais para frente descobrir como ele foi parar nos Estados Unidos, porque ele tá lá. E vai ter todo esse jogo sobre identificação, mas não só sobre identificação dele como indivíduo. Ele é um cara descolado da periferia, que tem o seu cabelo, a sua roupa, e que isso vem sendo podado dele durante todo o filme, né? Principalmente nesse período nos Estados Unidos, mas tem também a ver com uma identidade nacional. Ele tá vivendo um momento de autoritarismo ali no México, e isso se reflete também na periferia em que ele sempre viveu. Quando movimentos políticos acontecem, toda a sociedade se bagunça ali, né? E a gente tem cenas lindas, a fotografia é muito, muito bonita, a trilha sonora é muito gostosa,
E tem uma cena muito legal que eu gosto bastante, queria comentar com vocês. Para vocês repararem, tem um momento em que o Ulisses está andando entre vitrines, e aí ele para entre as vitrines e desfoca a câmera. E aí tem uma vitrine verde e uma vermelha, e aí se forma a bandeira do México no rosto dele. É uma das coisas mais lindas que eu vi de fotografia. Esse tem disponível no Netflix também. E por último, esse eu vou comentar mais brevemente, porque ele vai aparecer em um outro vídeo. Por quê? Eu já tinha assistido Blade Runner antes, eu tinha assistido uma outra versão. Para quem não sabe, Blade Runner acho que tem 7 versões. Se eu lembrar, eu posso deixar aqui embaixo o manual de versões que tem, que eu encontrei na internet. E eu assisti Blade Runner de novo para poder gravar a resenha de Android Sonho com Ovelhas Elétricas, mas eu ainda vou assistir o Blade Runner 2089 antes de gravar o vídeo. Esse Blade Runner, o primeiro, o original, eu só encontrei no Globoplay. E essa versão de cinema internacional que tem o voice-over do Harrison Ford e tem aquele 1 minuto a mais do final feliz. Quem conhece essas edições sabe do que eu tô falando. E o Blade Runner 2089 tem na Netflix para quem quiser assistir também e fazer essa dobradinha. Vou deixar para falar desses dois com vocês então no vídeo de Android Sonho com Ovelhas Elétricas, que foi o livro que inspirou principalmente o primeiro filme, mas que vai emprestar o seu universo para o segundo também. E eu espero que vocês me sigam aqui no canal, clicando na bolinha com o meu rosto que aparece na tela, para receber a notificação desses outros tipos de vídeo. Deixem aqui embaixo o que vocês acharam sobre eu trazer o que eu andei assistindo para vocês. Deem seus likes, um beijo e até a próxima.